Tudo bem, pessoal? Vocês aí que têm dúvida de onde é que a BR-381 se separa da BR-262? Vou mostrar para vocês agora. Estamos passando nesse momento em cima da ponte sobre o rio Piracicaba, que nasce lá em Ouro Preto e deságua no Rio Doce, em Ipatinga. Você que for para o Vale do Aço, mantém totalmente à direita, tá? Se você for para Vitória, você segue linha reta. Eu tô indo para Ipatinga, Governador Valadares, Salvador. Então, ó, vou dar a seta para direita e vou entrar à direita. Quem for para o litoral, Vitória, Espírito Santo, vai linha reta lá. Tá bom? Agora, a 381 segue sozinho o caminho dela e nós vamos passar por cima da BR-262. Esse viaduto aqui, ó, a gente tá passando por cima da 262. À direita, Espírito Santo, à esquerda, Belo Horizonte. Estamos indo em frente para o Vale do Aço, Governador Valadares. Espero que tenha ajudado a solucionar a dúvida de vocês. Ipatinga, 90 quilômetros, Governador Valadares, 210 quilômetros, Salvador, Bahia, terra da alegria, 1.230 quilômetros, canal Pés no Chão, a serviço da sociedade.